used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Revela para vocês hoje um dom especial, que nesta semana a tua filha Lara faz aniversário de 15 anos. Para isto, Lara, é preciso amar a Deus sobre todas as coisas e aos seus pais. O filho que honra o pai será bem sucedido. O filho ou a filha que honra seus pais tem vida longa, tem sucesso, tem garantia, porque Deus abençoa, porque Deus protege, Deus ilumina. Por isso, Lara, querida, todos nós hoje queremos dizer, vamos rezar por você, para que você possa cada vez mais prosperar Jerusalém. Os filhos dos nossos filhos. Louvado seja nosso Jesus Cristo. Don't you give up, nah, nah, nah.
I won't give up.